Boa noite, bem-vindos a mais um vídeo da série Unirio Musical Online. Começamos na semana passada, no final de junho, mas agora vamos abrir o mês de julho em alto estilo. Porque hoje eu vou apresentar um espetáculo maravilhoso, um espetáculo que eu assisti há 3 anos atrás, em 2018, em fevereiro de 2018, espetáculo que me emocionou bastante, e de um aluno da Unirio, na época, e ele ainda está terminando seu curso, mas ele já é um profissional maravilhoso, já com anos de carreira. Eu estou falando do Jonas Amar, e ele fez esse espetáculo Raízes Indígenas, que ele me convidou para assistir na época, né? Aquela coisa, né, de puxar o saco do professor, blá, blá, blá. E aí eu fui para ver um espetáculo legal, etc e tal, e quase caí de costas, porque foi uma das coisas mais lindas que eu já vi na minha vida, e certamente foi a coisa mais linda que eu vi em 2018. Certamente foi a coisa mais linda que eu já vi em 2018, porque de 2018 abafo casa. Então é o seguinte, vou chamar o Jonas aqui para a gente bater um papo. Que figura! Querido mestre! Jonas! Tudo bem com você aí? Tudo você bem. Tá na França, né? Estou na França, me mudei para cá no final do ano de 2020, né? No final do ano passado. E queria agradecer demais o convite, muito legal esse trabalho que vocês estão fazendo, né? Que você particularmente está fazendo na Unirio, e é um prazer estar aqui, um privilégio, muito obrigado. O privilégio é meu, é nosso, porque esse espetáculo que a gente vai mostrar hoje é realmente um espetáculo belíssimo. Mas antes de falar dele, fala um pouquinho de você, para quem não conhece, conhecer um pouco da sua trajetória, do seu trabalho. Bom, eu comecei a minha trajetória no canto coral e, a partir daí, ingressei no teatro, né, estudando, fazendo cursos, me tornei ator de musical, teatro musical, então fiz muita coisa com teatro musical, fiz turnês pelo Brasil, fora do Brasil também, e no meio desse caminho, o canto coral sempre acompanhando a minha trajetória, me tornei regente coral, estudei, né, fiz regência com um grande mestre, Carlos Alberto Figueiredo, e comecei meu grupo, meu primeiro grupo, isso foi em 2013. E a partir daí, então, não parei, teve uma época que eu estava regendo 6 corais ao mesmo tempo, né? Quer dizer, cada um num dia da semana, e especificamente, já entrando na questão, né, no Raízes Indígenas, eu apresentei um projeto de montar um coro cênico, porque eu também já cantei em coro cênico antes, comecei cantando em coro cênico com a Patrícia Costa, que muito me ensinou, e continuo ensinando. E então eu apresentei um projeto lá na Seis Gran Rio, na Fundação Seis Gran Rio. Isso foi em 2017. E em julho, setembro, eu acho que foi setembro, setembro de 2017, eu montei meu primeiro coro na Seis Gran Rio, coro cênico. Fiz uma grande audição e chamei 40 pessoas para integrar o coro. O coro lá da Seis Gran Rio é um coro gratuito para quem participa, né? A fundação, ela patrocina, né? Ela contrata esse trabalho, a gente faz, é um coro para a fundação, e eu tive a sorte de poder contar com grandes, queridos amigos e experientes também ao meu lado. Eu tive Maurício Detone na preparação vocal, Christian Bisotto como pianista do coro, e ainda tive 8 monitores, então uma equipe super bacana, e também com a gente depois se juntou uma fono. Então, assim, uma equipe dos sonhos, né? Você tem um coro amador, né? Assim, eu também fiz questão de chamar, né? Na audição, escolher pessoas, poder dar essa oportunidade para pessoas que sempre gostariam né? Sempre quiseram participar de alguma atividade de forma gratuita. Então, isso foi uma grande meta. Então, eu tive um grupo muito diverso, isso foi muito legal, pessoas de várias áreas, né? Todas, claro,
com foco de aprimorar, né, as questões do canto, do corpo, né, da dança, música em geral, teatro também, porque eu venho do teatro também, e eu pude oferecer essa oficina, e esse foi o primeiro projeto, na verdade, foi o primeiro repertório desse projeto, que foi com essa temática de música indígena. Uhum. E aí é curioso, porque as pessoas, muita gente pergunta, mas por que que você começou a fazer música indígena? O que que te influenciou? Eu não sei responder essa pergunta, na verdade, eu não tive nenhum... Eu acho que foram os espíritos da floresta que me sopraram, assim, faz uma pesquisa, faz um... E foi muito curioso, porque quando o primeiro dia de ensaio, né, primeiro dia que eu conheci essa galera que eu não conhecia, que eu só tinha visto na audição, na época foram, sei lá, 180 inscritos na audição, a gente ouviu todo mundo, separou 40 para participar, as pessoas ficaram assim, hã? A gente vai fazer música indígena? Sabe? As pessoas estavam esperando tudo menos essa questão da música indígena. Então foi um processo muito rico de pesquisa, inclusive. Já entrei falando do Raízes, tudo bem, Caio? Lógico, não deu nem oportunidade de eu falar o meu discurso, mas eu estou achando tudo ótimo. Porque quando eu fui assistir esse espetáculo, muita coisa que você está falando aí, quando eu fui assistir esse espetáculo, você me convidou, eu fui lá para ver um coro cênico, Raízes Indígenas, tudo bem, o que eu vou encontrar lá? Não tinha a menor ideia, mas eu tinha a minha experiência pregressa de assistir coros cênicos. E eu esperava uma coisa bem feita, com uns arranjos legais, etc. Mas eu não estava preparado para um espetáculo quase todo em língua indígena, e principalmente eu não estava esperando para um espetáculo que era um espetáculo mesmo, uma história do começo até o final, e com um nível de emocional muito grande. Você conseguiu dar profundidade. Tinha algumas músicas lá que eram clássicos e que não são propriamente música indígena, são músicas, vamos chamar assim, de música falsa indígena, tipo o Canto do Pajé. Você conseguiu dar profundidade para o Canto do Pajé, que para mim é um exemplo assim, de tudo que, não, que é um horror. E eu achei lindo! Eu achei uma coisa maravilhosa. Então, assim, eu fiquei muito impressionado com aquele seu espetáculo. Bom, agora que eu já gastei o meu discurso, que eu tinha preparado lindamente, você pode continuar agora falando do Raízes Indígenas. Tá. É muito importante eu também falar o seguinte, que eu não sou um especialista na questão indígena, né? Eu fiz uma grande pesquisa na época, muito pela internet, claro, e também conversando diretamente com indígenas de diferentes etnias e com pesquisadores, né, sobre a questão indígena. Então, era muito delicado, porque assim, cada vez que eu pesquisava e me aprofundava, eu via a imensidão que é, essa diversidade que é o nosso povo indígena, né, que é os genuínos brasileiros, né? Eu fui pesquisando e fui vendo a riqueza que tem essa cultura que é tão diversa, né, que é tão plural. E aí eu fiquei, caramba, que cilada, como é que eu vou representar num espetáculo eu não posso escolher uma etnia, quer dizer, eu tenho que tentar dar conta de tanta coisa, e foi isso que foi o meu maior desafio, assim, como é que eu posso, e não só isso, né, essa coisa de tentar contemplar várias manifestações indígenas, assim, também assim, eu não posso, eu como diretor, por exemplo, eu não posso criar um espetáculo que é, por exemplo, se eu tivesse só com música falada no idioma em tupi, por exemplo, ia ser meio chato depois de um tempo, porque as pessoas não entendem nada. Então eu fiquei pensando, a partir do pressuposto que eu quero fazer um espetáculo para um público leigo, né? Eu quero, com esse espetáculo, mostrar as belezas que tem, né, a questão indígena e o sofrimento que carrega também esse povo desde sempre, né? Sempre houve e continua, mais ainda nesse momento, havendo uma resistência enorme, porque assim, eles sobrevivem, né? É uma resistência que é eterna. Então eu comecei a desenhar um roteiro que eu pudesse contemplar alguns idiomas, né, desses dois troncos indígenas principais,
E também alguma, misturar algum, com alguma coisa cantada em português, né, músicas que remetessem à questão indígena, e, inclusive pegando pela parte mais erudita, por exemplo, né, colocando Villa-Lobos no espetáculo. Então, assim, foi uma pesquisa muito profunda. Eu consegui levar no processo de criação, né, consegui levar lá nos ensaios alguns indígenas de diferentes etnias. Um deles se tornou um grande amigo, que é o Chimaia Kaká. Ele trabalha, inclusive, no Museu do Índio. Não sei se trabalha ainda hoje lá, mas ele é da etnia Funiô, lá de Pernambuco. E foi muito legal, porque a gente conseguiu fazer, por exemplo, um final de semana, uma imersão. Teve um final de semana que ele trouxe 5 guerreiros da tribo dele e a gente foi para um casarão. Eles ensinaram pintura corporal para a gente. Eles são exímios, eles são muito delicados na pintura, sabe? Eles fazem coisas lindas, material também, acessórios, né? Toda a parte instrumental dos instrumentos de percussões, eles fazem super bem. Então, a gente teve uma manhã inteira aprendendo com eles esse universo deles, né? E depois eles fizeram uma demonstração. A gente foi para uma praça na Urca, ao ar livre, e foi uma coisa emocionante esse momento com eles. E aí, assim, é claro que quando se fala de questão indígena, como eu falei, né, muita gente já quer mostrar, já quer logo dar um tapa na cara do homem branco, dizendo assim, atenção ao que vocês estão fazendo com os nossos índios, né? Normalmente costuma ser isso, né, a mensagem. Então, assim, ao mesmo tempo, eu não queria deixar de falar isso também, né, para nós, assim, a gente tem que olhar mais, com mais cuidado para os nossos ancestrais, né, para quem, os verdadeiros donos da nossa terra. E, ao mesmo tempo, eu queria seduzir com a beleza que tem essa música, que é a beleza que tem esses movimentos do cotidiano, do indígena. Quer dizer, a gente tem... Então, eu dividi em 3 blocos o espetáculo. O primeiro bloco é uma abertura, vocês vão ver já já, que é outra coisa que eu lembrei também agora. Assim, eu gosto muito de trabalhar também com a questão sensorial, né? Assim, a ambiência toda, né? Para esse espetáculo, por exemplo, eu consegui também com a Cisgran Rio, e aí agradeço de novo a Cisgran Rio por essa oportunidade de ter feito esse espetáculo. Eu consegui uma equipe também, uma equipe de cenografia, que a gente desenhou o cenário junto, né? Imagina um cenário que tem que ser minimalista, porque a gente tem 40 atores, cantores em cena, num palco que não é tão grande da Cisgran Rio, um palco enfim, relativamente pequeno, e a gente tem uma banda que vai tocar, né? Porque praticamente quase todas as músicas a gente fez com instrumentação. Essa sonoridade também é muito pesquisada, né? Como é que a gente vai botar? Nas músicas mais pop, né? Em português, a gente bota a banda full, né? Com baixo, com percussão. Nas músicas que não tem a ver, né, ter um baixo, a gente coloca um arranjo com flauta, por exemplo, que é uma sonoridade que é muito típica indígena. Então, eu criei esse primeiro bloco como uma abertura. A gente tem um segundo bloco que é mais concentrado na questão do idioma indígena, então é um bloco só com canto indígena no idioma de cada obra, que são vários, não é só uma língua, né? São vários idiomas ali apresentados. E no terceiro bloco é um pouco esse puxão de orelha, sabe? Assim, respeitem os nossos ancestrais, respeitem essa cultura, e a gente tem que aprender muito com eles, né, cara? É impressionante como... Ailton Krenak, né, um grande filósofo, pensador, escritor indígena, foi um contato também, assim, um feliz contato que eu tive com ele. Eu aproveitei e peguei um texto que eu transcrevi o discurso dele na Constituição, né, na Constituinte, acho que foi em 87, se não me engano, esse vídeo... Está no YouTube, e eu, de alguma forma, 87, 88, eu coloquei no espetáculo. E eu espero não agredir com a minha manifestação o protocolo dessa casa, mas eu acredito que os senhores não poderão ficar
omissos, os senhores não terão como ficar alheios a mais essa agressão movida pelo poder econômico, pela ganância. Pela ignorância do que significa ser um povo indígena. O povo indígena tem um jeito de pensar, tem um jeito de viver. Tem condições fundamentais para a sua existência e para a manifestação da sua tradição, da sua vida, da sua cultura, que não colocam em risco e nunca colocaram a existência, sequer dos animais que vivem ao redor das áreas indígenas, quanto mais de outros seres humanos. Eu creio que nenhum dos senhores poderia nunca apontar atos, atitude da gente indígena do Brasil que colocou em risco, seja a vida, seja o patrimônio de qualquer pessoa, de qualquer grupo humano nesse país. E hoje nós somos o alvo de uma agressão que pretende atingir, na essência, a nossa fé, a nossa confiança de que ainda existe dignidade, de que ainda é possível construir uma sociedade que sabe respeitar os mais fracos, que sabe respeitar aqueles que não têm o dinheiro para manter uma campanha incessante de difamação, que saiba respeitar um povo que sempre viveu a revelia de todas as riquezas, um povo que habita casas cobertas de palha, que dorme em esteiras no chão, não deve ser identificado de jeito nenhum como um povo que é o inimigo dos interesses do Brasil, inimigo como os interesses da nação e que coloca em risco qualquer desenvolvimento. O povo indígena tem regado com sangue cada hectare dos 8 milhões de quilômetros quadrados do Brasil. Os senhores são testemunhas disso. Eu agradeço a presidência dessa casa, agradeço aos senhores e espero não ter agredido com as minhas palavras o sentimento dos senhores que se encontram nessa casa. Isso falado, né? Isso falado por um dos atores. Então, é um momento muito impactante, assim, né? Que, porque depois, isso é mais no final do espetáculo, né? Depois de apresentar essa beleza toda, a gente cai na realidade, né? Caramba, isso foi lá em 87, 88, sabe? Eles ainda estão com o mesmo discurso, porque nada mudou. E está pior agora, né? Uhum. Enfim. É isso que eu pensei, mais ou menos, assim, nessa questão do roteiro, né? Por exemplo, quis mostrar também, vocês vão ver, não deu para mostrar tudo que eu gostaria, né? Porque senão o espetáculo também ele teria, sei lá, muitas horas. Isso eu me preocupei também em fazer um espetáculo, né, assim, que não passasse de uma hora, então ele tem uns 50 minutos, às vezes 55, porque era ao vivo, então às vezes umas transições e outras. O fio condutor, né? As músicas são todas praticamente ligadas. A gente tem três momentos de aplauso, que são momentos de BO, que a gente fala de outro assunto, né? Assim, dentro do espetáculo. Mas justamente trabalhar nas transições também foi muito importante para deixar o espectador ligado, né? Sem, né? O BO acaba sendo um piscar de olho. Assim. Então, se você, quanto menos BO, né? Você mantém o espectador mais atento ao espetáculo. Nada estava pronto na minha cabeça. Então, assim, eu comecei a ir montando as coisas e fui experimentando algumas coisas com um ator, depois do ensaio, com outro. Pô, essa música que normalmente é só de coro, vou fazer uma parte com solo, né, para não ficar com aquela textura de coro o tempo todo. Né? Então, isso eu fui brincando muito com essa textura também das músicas. Né? Sobre música, repertório. Muito difícil achar arranjo coral. Né? Assim, é claro que existem alguns, né? Como você falou, existem uns mais antigos, até os Chavantes, né? A série Chavantes, a Vila Lobos. Mas eu fiquei pensando assim, cara, se eu pegar muito essa coisa mais antiga,
fica uma sonoridade um pouco menos pop no sentido do espetáculo que eu queria mostrar, né? Que eu falei, esse espetáculo é para o leigo assistir. Então, esse repertório, eu tive muita sorte de ter achado um livro, comprei, da Marlui Miranda, o Ihu, Todos os Sons, onde ela, se eu não me engano, ela fez uma viagem longa pelo Brasil, na década de 70, 80, e publicou, ela fez a transcrição de algumas canções dessas etnias por onde ela passou, e ela gravou um disco com o coro dela em São Paulo, e foi a partir dessas partituras, né, publicadas no livro, que eu peguei muita coisa do espetáculo. Então, o segundo bloco do espetáculo é basicamente coisas da Marlui. Tive em contato com ela também, conversei, a Magda do Mauaca também, a gente trocou altas ideias, né, sobre o espetáculo, sobre o repertório. E eu estava falando sobre a questão do cenário, né, dessa possibilidade que eu tive de contratar cenógrafo, né, e a gente desenhou esse cenário, figurinista, que a gente também criou esse figurino. Isso era muito delicado, né? Como é que eu vou criar um figurino para representar o povo indígena em cena? Aí várias pessoas, não, tem que ficar pelado, a gente tem que fazer o espetáculo pelado, mas não posso fazer o espetáculo pelado. Não vai ser, não vai passar, não vai ser aceito. Então, assim, a gente fez um trabalho de pesquisa muito grande também, inclusive com um iluminador, que é o Paulinho César Medeiros, um exímio iluminador de teatro, faz coisas incríveis. E a gente testou alguns tecidos que a gente pudesse mostrar um pouco da pele, né? Um pouco não, a gente queria mostrar pele, né? Mas que a gente tivesse um tecido por cima, um tecido mais transparente, com algumas pinturas em cima do tecido. Então, foram muitos testes até a gente conseguir chegar, e também muitos, a gente conseguiu verba para comprar os acessórios lá do Funiô, né, do Shimaya Kaká, do grupo dele, que eles trouxeram várias coisas para a gente usar no espetáculo. A gente também eu tive a ideia de fazer uma canoa, né, um pedaço de tronco que você vira, ele se transforma numa canoa. Né, para falar um pouquinho dessa relação com os rios, né, que os índios têm. Enfim, foi muito rico, assim, foi muito legal, assim, o nosso processo de construção, sabe? Os atores também, isso eu estava falando também, o processo de construção, ele é muito colaborativo. Então, não tem nada na minha cabeça, a gente vai improvisando, aprende um arranjo, não perfeito, né, ainda meio capenga e tal, mas vamos para a cena testar isso. Aí chega lá, o arranjo não funciona, porque o tico-teco começa, caramba, mas eu vou me mexer, eu vou improvisar, vou cantar. Então é um processo que é demorado, assim, e tem que insistir, né? Porque muita gente já começa, não, mas não dá para fazer isso aqui, mas vamos tentar mais um pouquinho. Então a gente, é um processo de tentativa e erro, vai tentando, e a gente chegou nesse formato, nesse espetáculo, e eu fiquei muito feliz, realmente, você falou, né? Foi muito emocionante. Eu lembro que na estreia eu chorava, assim, chorava, porque e muito importante mostrar isso, sabe? Mostrar as belezas e os problemas, né, que os indígenas passam ainda hoje. Mas eu fiquei muito impressionado com esse espetáculo quando eu vi, porque o espetáculo todo ele funcionava, era uma engrenagem que funcionava muito bem, E era tudo muito, muito bem elaborado, a iluminação, a indumentária, tudo. E os arranjos, as músicas, alguns arranjos muito difíceis. E eu achei tudo... Eu fiquei muito, muito impressionado como é que as pessoas conseguiam se mexer do jeito que elas mexiam e ainda conseguir afinar e conseguir realizar tudo aquilo. Você realmente está de parabéns. Aquilo foi um ponto alto, eu acho, na história do coral e do coro cênico brasileiro, eu acho, entendeu? E, bom, então nós vamos partir para ver o espetáculo, né? Assistir esse espetáculo. Vamos. Então, muito obrigado por esse bate-papo, bom te ver. Eu que agradeço demais. Bom, tomara que um dia a gente consiga voltar com esse espetáculo, porque a experiência... De viver, né? Assim, de estar lá vivenciando isso tudo que está acontecendo, né? Presencialmente,
isso realmente é muito mais interessante, né, do que assistir na tela, né? Muita coisa se perde, acaba se perdendo na tela, nos áudios também, enfim. Mas muito obrigado pelo convite mais uma vez. Espero que a galera curta aí. E quem quiser assistir depois, existe um link no YouTube, com esse espetáculo na íntegra. Então, quem quiser, é só apertar lá. Não esquece de dar uma curtida, E comentar alguma ele coisa. vai ficar no site da Da Unirio. Unirio, perfeito. Porque nós temos todo o nosso acervo até bom aqui eu estar falando, porque quem quiser assistir qualquer coisa que a gente está fazendo, eu estou fazendo vídeos praticamente um por semana desde junho de 2020. Então está tudo lá. Jonas, mais uma vez, muito obrigado. E vamos ao espetáculo. Obrigado, Caio. Beijão. Beijo.
coco, pica temã coco. Cambro minha mãe coco, cantetino, cambroquino, minha mãe coco. Yu ira pa mera, paco pega tatua e miera e to. Pa ganga e miera pega oitinho. Tá mira pá, cura runha, lembra me curora tentei e terira o clundu memora teu amassai o neura teni massai o teni suta teni sura teu ata o atangua pampa sanguanta o apeu a seu a noia curcura que a bandeira no e cura cura cante santera não. Cundu, clundu, no coração, no sorotapo, tene que coação. O ateuanta, passe. Passe, o anterera, moaitai, no iacuriatem. E na itampa, e na itampa. Neném que cura, cura, e tem guedaini. Unha, grine, ametura. E munho tucu, neki musuru.
Thank you.
possa viver. Quando ela fica de mal, não quer brincar. O que era flor, eu já catei pra dar. Até meu lápis de cor eu já dei. Minhas contas do mar, a minha flor chega a me maltratar. O que mais pode agradar a você? Eu já fiz de tudo, cadê que adiantou? Que louco que é o amor, tem graça a viver. Quando ela fica de mal, não quer de luta e de interesses que tem se manifestado intimamente a éticos. Eu espero não agredir os senhores com a minha manifestação, mas acredito que os senhores não poderão ficar alheios a mais essa agressão movida pelo poder econômico, pela ganância, pela ignorância em relação aos povos indígenas. O povo indígena tem um jeito de pensar, tem um jeito de viver. Tem condições fundamentais para a sua existência, para a manifestação da sua tradição, da sua vida, da sua cultura, e que não colocam em risco e nunca colocaram a existência sequer dos animais que habitam nas áreas indígenas do Brasil, quanto mais a dos outros seres humanos. Eu creio que nunca nenhum dos senhores poderiam apontar atos, atitudes da gente indígena do Brasil, que colocaram em risco a vida, o patrimônio de qualquer humano, de qualquer grupo humano nesse Brasil. E hoje, nós somos o alvo de uma agressão que pretende atingir na essência a nossa fé, na nossa confiança de que ainda existe dignidade, de que ainda possível é construir uma sociedade que sabe respeitar os mais fracos e sabe respeitar aqueles que não têm dinheiro. Um povo que sempre sobreviveu à revelia de todas as riquezas, que habita em casas de palha, que dorme em ceras do chão, não deve ser identificado de jeito nenhum como um povo que é inimigo dos interesses do Brasil e que coloca em risco qualquer indivíduo. O povo indígena tem regado com sangue cada hectare dos 8 milhões de quilômetros quadrados no Brasil. Os senhores são testemunhas disso. Eu agradeço
e espero não ter agredido com as minhas palavras os sentimentos dos senhores que se encontram neste lugar. Chukahamei kuikuru kamayura wara kara paro krena koro haweti suya. Chukahamei kuikuru kamayura wara. Somos povos que estão aqui temporariamente para depois virar branco. Nós não temos interesse nenhum nessa perspectiva. Nós queremos ser respeitados na nossa identidade e que o povo indígena continue sendo índio, que os meus tataranetos possam sentar aqui e falar, eu sou Krenak, e contar a história de seus antepassados com orgulho. Sou Pantararu, Carijó, Tupinagé, Potiguar.
repente me acordei com uma surpresa. Uma esquadra portuguesa veio na praia atracar. Da grande nau, um branco de barba escura, vestindo uma armadura, me apontou pra me pegar. Assustado, dei um pulo lá da rede, pressenti a fome, a sede, eu pensei, vão me acabar. Levantei de bocuna já na mão, aí senti no coração: o Brasil vai começar. Sou Pataxó, sou Tavante, Cariri, Yanomami, sou Tupi, Guarani, sou Carajá. Sou Pancararu, Carijó, Tupinajé, Potiguá, sou Caeté, Furiô, Tupinambá. Sou Pancararu, Carijó, Tupinajé, Potiguá, sou Caeté, Furiô, Tupinambá. Depois que os mares dividiram os continentes, que ver terras diferentes, eu pensei, vou procurar um mundo novo lá depois do horizonte. Levo a rede balançante pra no sol me espreguiçar. Assustado, dei um pulo lá da rede, um presente, a fome, a sede, eu pensei, vão me acabar. Me levantei de fortuna já na mão, aí senti no coração: o Brasil vai começar. Sou Pataxó, sou Xavante, Cariri, Yanomami, sou Tupi, Guarani, sou Carajá. Sou Pancararu, Carijó. Tine-te, avoma, prasanta, tine-te, avoma, prasanta.